de um país transcontinental, localizado na Ásia Central e com uma pequena parte na Europa. É o nono maior país do planeta. O seu território, de 2,7 milhões de quilómetros quadrados, é maior do que a área da Europa Ocidental. No entanto, tem apenas 17 milhões de habitantes, pelo que a sua densidade populacional está entre as mais baixas. A atual capital cazaque é Astana, que sucedeu em 1997 à cidade de Almaty. E já estamos a ver algumas imagens do Cazaquistão. O Cazaquistão tem a maior e mais forte economia da Ásia Central, apoiada no petróleo, e é atualmente um dos principais exportadores mundiais de urânio. Na sua estreia no Fogo Faro, o Cazaquistão apresenta a fusão de dois grupos provenientes da cidade de Atirau, uma cidade de 146 mil habitantes, que é a capital da província com o mesmo nome. O grupo musical Muradjer, que significa herança, foi criado em 2006 e está inserido na Sociedade Filarmónica da cidade. Irá acompanhar o grupo feminino de dança Injumarzan, que significa pérolas preciosas. Estes grupos de música e de dança já atuaram na Rússia, na Turquia, em Israel, no Catar e na Índia, apresentando um espetáculo de elevado nível artístico, onde sobressaem os sons orientais e onde os trajes e acessórios utilizados atraem as atenções. Senhoras e senhores, convosco, ensemble Muradjer e Injumarzan, do Cazaquistão, pela primeira vez no Fogo Faro. Cazaquistão. Vamos continuar agora com mais um grupo internacional que se vai despedir do Fogo Faro hoje. Trata-se do grupo proveniente da Itália. Vamos então acompanhando com algumas imagens também. A Itália localiza-se no centro-sul da Europa, com 60,6 milhões de habitantes. É a quinta nação mais populosa da Europa. Os estados independentes de San Marino e de Vaticano são enclaves do interior de Itália. Ao sul do seu território localiza-se a Península Itálica, assim como a Sicília e a Sardenha, as duas maiores ilhas do mar Mediterrâneo. A Itália moderna é uma república democrática, membro da União Europeia e da Zona Euro, classificada como o 24º país mais desenvolvido do mundo e com índice de qualidade de vida entre os 10 primeiros do planeta. O grupo Gergent chega-nos da Sicília, da cidade de Agrigento. Esta associação cultural iniciou a sua atividade com o objetivo de reviver o precioso património da tradição popular siciliana, dando especial atenção à de Agrigento. O grupo é composto por jovens estudantes e trabalhadores e expressa, através da representação cénica, quer a tristeza sonhadora dos sicilianos, como também a sua alegria de viver, de cantar e de bailar. As suas músicas são fruto de uma pesquisa atenta e profunda, representando o cotidiano dos camponeses, dos alvarezes ou dos pescadores em momentos particulares de trabalho, de brincadeira, de lazer ou de namoro. Na sua tocata, para além do acordeão e guitarras, destacam-se alguns instrumentos originais, como o friscaletto, uma flauta de cana utilizada pelos pastores, o bumulu, uma espécie de ânfora de barro, e o maranzano, um berimbau siciliano. O traje feminino segue o estilo do século XIX, com saias de brocado e corpetes de veludo liso, enquanto o traje masculino representa o modo de vestir dos almocreves nessa mesma época. Senhoras e senhores, convosco, o grupo Gergent, Sicília, Itália. O búlgaro, de origem eslava, é a língua oficial. E a sua capital, Sófia, é o principal núcleo urbano e o mais destacado motor económico da Bulgária. O grupo de folclore Madara começou a sua atividade há mais de 60 anos na cidade de Schumann, situada no nordeste da Bulgária. A sua formação folclórica consiste em solistas, coro, orquestra e grupo de dança. O grupo apresenta uma síntese de sons e ritmos únicos, aliados a movimentos graciosos e a uma expressão artística exuberante. O seu repertório abarca os temas e os estilos do rico folclore de diferentes regiões da Bulgária. Para a sua fascinante presença em palco, muito contribuem os esplêndidos trajes nacionais de todas as regiões folclóricas da Bulgária.
O grupo tem marcado fortemente a sua presença em muitos outros países da Europa, Ásia, África e América, apresentando-se também frequentemente na rádio e televisão nacional búlgaras. Folk Ensemble Madara, Bulgária. De quase 2 milhões de quilómetros quadrados e uma população estimada de 118 milhões de habitantes. É o país mais populoso do mundo de língua castelhana. É também um dos países americanos com o maior número de locais classificados como Património Mundial pela Unesco. É um verdadeiro paraíso para os amantes de história e arqueologia. Entre os locais de interesse, destacam-se as cidades pré-hispânicas da civilização maia, passando pelos centros históricos de locais como Zacatecas. Orizaba, conhecida como a Cidade das Águas Alegres ou ainda como Pueblo Mágico, está localizada no centro do estado de Veracruz e tem uma população de 120 mil habitantes. O Balé Folclórico de Orizaba foi fundado em 1987 e é dirigido pelo professor Erasto Gomes Santa Rosa. O grupo tem tido inúmeras apresentações ao longo da sua existência nos principais canais de TV, bem como nos grandes palcos do México, atingindo grande projeção nacional e internacional. O Balé Folclórico de Orizaba é composto maioritariamente por jovens que dançam para promover o seu amor pela cultura mexicana. Senhoras e senhores, convosco o México no Folk Faro, Balé Folclórico de Orizaba. O Algarve é onde mal rompe o dia o Manel e uma Maria giram num trovelinho. São duas ondas do mar eternamente a rodar ao tabuleiro, corrinho. Sapatear. Escovinha do lado. Aqui no palco, o hino do Folk Faro, no qual os nossos participantes irão também desfilar e despedir-se do público farense. Peço a todos que permaneçam mais um bocadinho, porque vale também a pena assistir a este momento mais emotivo.